Pessoal, tudo bem? Vou mostrar para vocês aqui, ó. Estão escutando aí um grilozinho? Parou, ó, parou. O que acontece? Aqui atrás tem uma caixinha do conector da fiação aqui do airbag, etc. Essa caixinha aqui atrás, ela tá meio solta. Então por isso que fica essa vibração aí, ó. Fica esse grilo aí. Ó. Encostou, parou. Encostou, parou. Vou mostrar pra vocês depois, tá? Vou abrir aqui, vou mostrar o conector. É só colocar uma fita adesiva, uma acolchoada, alguma coisa assim, para ele parar com esse grilo. Coisa simples. Ok?